tarde, começando mais um vídeo aqui no meu canal. Olha, eu acabei de fazer o Gustavo dormir e vou descer lá para baixo, deixei ele no berço, meninas. Vou descer lá para baixo para lavar a louça, que eu não lavei ainda. Tem muita coisa para me fazer, meninas. Eu vou lavar aquela louça, vou limpar o fogão e tem umas camisas brancas que está na máquina. Eu também. Olha a bagunça que tá aqui, menina. Olha, Julie. Que bonitinho. Que bonitinho. Olha isso, gente. Tá uma bagunça aqui, meninas. Olha isso. Os tapetes não param mais no lugar. Olha a situação, meninas. Meu filho almoçou e ele foi o último a sair da mesa. Então, olha como que ficou. Vou tirar o suplás da mesa. Ó, meu marido almoçou em casa comigo. Meu filho também. Meu filho casado. Então, falta eu tirar esses suplás da mesa e passar um paninho, meninas. Só tá realmente bagunçado. Só tá bagunçado. Ó, aqui tem louça pra lavar na pia. Já limpando, tá bom? Já lavei toda a louça. Tem que ser rápido, menina, porque senão a gente tava corda, se dá corda, começa a chorar lá. Na corda tem que subir. Então já tô aqui limpando o fogão rapidinho. Vou ver se eu bato um bolo, menina. Eu tava aqui pensando se vou fazer um bolo. Porque desde segunda-feira, hoje já é sexta, eu não fiz nenhum bolo. Vou ver se eu faço um bolo de banana. É uma torta de banana, na verdade. É uma massa seca, sabe, menina, de farinha? É tipo uma farofa, né? Eu vou ver se eu faço. Vou ver se eu tenho banana suficiente. Aí eu vou fazer. Preciso fazer alguma coisa. Meu marido não comprou milho ainda, mas hoje provavelmente ele vai comprar. Menina, eu estava lá deitada com o Gustavo. Ah, me deu vontade de dormir com ele. Ele dormiu no meu colo. Deu vontade de dormir, mas aí eu tinha essa louça aqui, eu falei, eu tenho que pular, descer, lavar a louça. Agora eu vou pôr um bolo na airfryer, fazer na airfryer mesmo. E aí eu vou subir pra ficar com ele. Tem que correr, senão não dá tempo, meninas. Depois que eu colocar o cooktop, depois que eu colocar o cooktop aqui dentro, eu vou colocar ele na lavanderia, do lado da churrasqueira, porque ele é muito bom esse fogão. Meninas, vou esfregar esse vitrô aqui, da cozinha. Pra mim já deixar ele limpinho. Ele tá meio sujinho. Ele suja todos os dias, meninas. Eu não sei vocês aí, que a pia, se a pia de vocês é igual a minha, no rumo do vitrô, se suja, porque o meu suja demais. Todo dia tem que limpar. Todo dia. Por fora tá limpinho, que eu lavei ontem o quintal, tá tudo limpinho. Graças a Deus. There's not much to do when all I can is thinking about you. Not doing well. Don't know it. Meninas, eu vou fazer mesmo um bolo de banana. E aqui tem 4 bananas grandes. Tá bem madurinha, meninas. Aqui eu untei uma forma só com manteiga. Eu vou fazer na airfryer, tá, meninas? Aqui eu já reservei as bananas. Aqui, meninas, deixa eu mostrar pra vocês. Ó, aqui é uma massa seca. Mexi bem, reservei. É maravilhosa essa torta, meninas. E fácil de fazer, super prática. Eu vou deixar ela... Deixa eu deixar aqui, tô sem espaço aqui na pia. Essa misturinha, eu vou colocar dentro dessa forma meia xícara. Ó, meia xícara, já com essa mistura pronta, eu vou untar aqui, eu vou colocar dentro dessa forma. Olha, agora eu vou mexer assim. Vocês viram como ficou, né? Tô untando, ó, estão vendo? Deu quase um dedo de altura de farinha.
Meninas, olha, forrei as bananas. Agora eu vou despejando essa massa por cima. Prontinho, meninas. Coloquei toda a mistura aqui dentro. Olha, o pó. Agora eu vou bater mais um pouquinho isso aqui. E vou jogar em cima da torta. Eu vou mostrar pra vocês. Olha, agora eu vou jogar por cima da torta. É assim mesmo, viu, meninas? Agora a gente faz uns furinhos, assim, ó. Agora eu vou pôr na airfry por 40 minutos, depois eu mostro pra vocês. Meninas, meu filho trouxe do sítio lá que ele mora, trouxe bastante salsinha e cheiro verde. Eu vou lavar e higienizar tudo, meninas, pra picar e guardar dentro do freezer. Que olha, tem cheiro verde pra um mês. Que delícia, né, meninas? Olha isso. Prontinho, meninas. Só vou pingar umas gotinhas disso aqui e deixar aqui. Aí daqui uns 20 minutos eu já tiro, enxago, seco e pico. Meninas, já está pronto. Eu só preciso pegar um guardanapo pra catar, meninas. Era só um pouquinho. Deixa eu pegar esse guardanapo aqui. Tá muito quente. Mas ficou pronto. Vamos ver como que ficou. Meninas, é uma delícia essa torta, viu? Ela é muito boa. Só vou esperar ela esfriar um pouco. Não vou cortar agora, viu, meninas? Só vou desenformar. Coloquei um prato aqui debaixo, meninas. Eu vou virar. Vou esperar esfriar. Olha, a casquinha tá... Meu Deus, olha aqui, meninas. Ela é uma torta. A hora que eu cortar, vou mostrar pra vocês, tá bom, meninas? Ficou maravilhoso. Ai, o cheirinho de canela. Meu Deus, que coisa boa, né, meninas? Pena que não dá pra vocês sentir o cheirinho de canela. Essa canela com açúcar mascavo cheira tudo de bom, né? Já vou cortar, ó. Vou mostrar aqui pra vocês. Vou cortar junto com vocês, meninas. Olha aí, meninas. Olha isso. Que delícia de torta, meninas. Olha isso. Que vocês acharam? Olha que delícia, meninas. Ela ficou dessa cor porque ela é feita com açúcar mascavo, mas ela fica branquinha se você fazer com açúcar branca, meninas. Meninas, agora sim eu vou experimentar. Olha que delícia. Nossa, olha isso. Meninas, que delícia. Meninas, me veio aqui uma ideia. Dá pra fazer essa torta pra comer final de semana. Pra comer de sobremesa. Se socorreu o Gustavo aqui, ele tá comendo danoninho. Tô dando aqui pra ele. Olha que delícia, hein, meninas. Maravilhosa. Um cafezinho amargo, sem açúcar, sem nada, tudo de bom. Que delícia, muito bom. Se vocês quiserem essa receita, meninas, coloca lá nos comentários que vocês querem essa receita, que eu deixo lá pra vocês. Ela é maravilhosa, vale super a pena fazer. Meninas, vou jantar pizza hoje. Vocês estão servidas, meninas? Que delícia, hein? Olha... Pizza de mussarela e calabresa, maravilhosa. Meninas, acabei de tirar a mesa. Meninas, tô com a pia cheia de louça pra lavar, olha aqui. Coloquei as coisas da pizza tudo aqui. Aí tinha uns pão que tava ali, eu coloquei também.
Olha a torta que eu fiz, meninas. Olha o pedacinho só que tem da torta. Pensa numa torta maravilhosa. Meninas, aí eu passei tudo pra cá. Eu vou lavar essa louça antes de subir, porque senão amanhã fico com muita coisa pra me fazer. Olha isso. Olha aqui. A bagunça, o cheiro verde, eu piquei tudo, ó. Eu vou congelar agora. Vou colocar nos potes, vou congelar. Vou guardar essa louça, meninas. E vou lavar, organizar essa pia tudinho. Olha a bagunça, meninas. Tô mostrando a realidade do jeito que tá agora aqui em casa. Guardar esses pão, vou organizar tudo, meninas. Prontinho, meninas. Já lavei toda a louça, já guardei. Graças a Deus a pia tá limpinha, meninas. Agora sim vou dormir tranquila, né? Já guardei toda a louça. Aqui é um chazinho de hibisco, 450 ml de chá de hibisco que eu vou tomar. Como eu comi pizza, né, meninas? Comi dois pedaços de pizza, então vou tomar esse chazinho. Fogão tá tudo limpinho, meninas. Graças a Deus. Tudo limpinho, tudo em ordem. Aqui já arrumei as coisinhas do Gustavo, ó, que eu vou subir lá pra cima. Já preparei o leitinho dele, tá tudo aqui preparado, a água. Então é isso, meninas. Ah, falta encher minha garrafinha de água, que tá vazia. Aí essas taças, esses copos eu vou guardar lá. Deixa eu já guardar esses copos. Já colocar aqui, meninas. E essas taças também. Prontinho, meninas. Tudo em ordem. Ai, é gostoso dormir assim. Tudo em ordem. Aqui falta colocar um pratinho aqui debaixo com água, que eu tenho medo de aparecer formiga. Aqui eu já vou. Deixa eu ver se a Julie tá aqui fora. Pensei que a Julie tava aqui fora. É meu filho lá no quarto dele, que tá assistindo alguma coisa lá em cima. Vou trancar aqui, meninas. Eu tranco e vejo se tranquei. Aí vou apagar lá fora, meninas. Tá aceso. Pronto. Já tá apagado. Agora é isso aí, meninas. Só vou colocar um pratinho aqui e fechar essa porta também. Tica, lá pro fundo, vai. Senão ela enrola, a gente dorme aqui, meninas. Sem vergonha. Meu marido já deu, ração pra ela. A água também. Já vou apagar. Tchau, Tica. Até amanhã. Até amanhã, Tica. Até amanhã, Tica. Até amanhã. Até amanhã. Olha a cara dela, que lindeza. Até amanhã, é meia-noite, menina. Vou encher minha água aqui no. There's not much to do when all I can. There's not much to do when all I can is thinking about you. Not doing well. Don't know where you are. Cause you're not here. It's been way too long. If I could lay down beside you, I would. When nothing really matters, that's all I wanna do. I hope that you're safe and that I will see you soon. If I could lay down beside you, meninas, tudo bem com vocês? Já é sábado, ó, já tô tomando meu detox, meninas. Eu fiz, coloquei nesse copo medidor, fiz um lanchinho aqui pra me comer, já tô saindo de novo, acabei de chegar, já tô saindo. Tenho um compromisso agora às 9 horas e já vou voar pra lá, meninas, mas antes vou comer esse lanchinho aqui, natural com ovinho e aquele creme X, light meu. Estão servidas, meninas? Eu já vou almoçar, olha. Eu reservei aquele pedaço de torta congelada, vou comer com meu marido, umas batatinhas com ketchup. Essas batatas é assada na air fry, viu, meninas? Aí fiz um suquinho, ó, de abacaxi. Então esse vai ser nosso almoço. O Gustavo já tá aqui almoçando, ó, nós estamos dando pra ele. É caldo de feijão com carne e batata, meninas, e aipim. Olha que delícia, meninas, assim ficou o meu prato. Batata com ketchup e um pedaço da torta de frango, ó. Que delícia. Estão servidas, meninas? All I know, what I need, and that ain't changing. If I could lay down beside you, I would, I would.
When nothing really matters, that's all I wanna do. Meninas, tô fazendo uma carne de panela, ó. Já coloquei a batata, a cenoura, agora eu vou deixar apurar. Tô fazendo pra janta e já pro almoço de amanhã, meninas. Que amanhã é corrido pra mim, então já vou deixar tudo prontinho pra amanhã. Meninas, tá prontinho. Olha que delícia que ficou. Olha isso, meninas. Que delícia. A carne tá derretendo. Tá maravilhosa, meninas. Olha isso. Tá muito... Ó, tá dessa cor. Tá maravilhosa, meninas. Tá muito bom. Fiz um arroz fresquinho, ó. Acabei de fazer. Tá saindo fumacinha, meninas. Que delícia, né? Que delícia. Essa vai ser a nossa janta de sábado. E o almoço de amanhã, meninas. Nós já jantamos. Eu comi uma sopinha light que eu ainda tinha na geladeira, com um pouquinho dessa carne, que ficou deliciosa. Só comi carne e cenoura, meninas. E aqui eu já coloquei, meninas, pra amanhã. Já tá tudo nas travessas, já vai ser meu almoço de domingo. Só se a gente mudar, resolver fazer uma outra coisa. E aí fica pra segunda. Mas se não, é o nosso almoço de domingo, tá bom, meninas? E eu já reservei do meu filho que ele vai jantar a hora que ele chegar. Então já tá tudo nas travessas. Agora eu vou passar o filme e vou pôr na geladeira. Essa carne é boa demais, né, meninas? Boa demais. Prontinho, meninas. Já lavei a louça, já guardei tudo, já deixei tudo limpinho aqui na pia. Meninas, tá tudo ok, graças a Deus. Já limpei o fogão, deixei ali só o arroz e a carninha do meu filho que ele vai comer. Feijão guardei na geladeira, as comidas também guardei tudo na geladeira, meninas. Ficou tudo, olha assim, meninas, tá meio bagunçado porque tá tudo aqui na geladeira, né, ó. E em cima também, ó, tive que pôr o pão em cima, então tá assim, meio bagunçado, meninas. Então é isso, mas tá tudo guardadinho já o almoço de amanhã, tá tudo em ordem, aqui eu já vou apagar, tá tudo ok. Limpei o chão também, meninas, já passei pano no chão tudinho, já deixei tudo limpinho, porque amanhã não dá tempo de fazer nada. Por isso eu já tenho o almoço pronto para amanhã, aqui tá tudo em ordem, tudo ok. Minha cachorrinha já jantou, já comeu, tá ali já deitadinha onde ela gosta de dormir, depois ela vai pra caminha dela. A outra também já comeu, tá lá na sala. Então é isso, meninas, deixa eu já apagar aqui. Ficou tudo ok, tudo limpinho, em ordem. Então é isso, meninas. Aqui na sala de jantar, eu joguei americano na mesa, já deixei tudo prontinho pro café da manhã, que amanhã tem compromisso 7 horas da manhã, meninas. Então eu saio daqui, eu tenho compromisso às 7, chego aqui praticamente 9 horas. Aí eu, 9 e meia, eu tomo um cafezinho voando, se der tempo, se não, eu tomo depois. Mas aí eu tenho outro compromisso, meninas, às 10 horas, então é muito corrido amanhã. Então, eu só chego em casa, se der tempo, eu como alguma coisa, eu já saio. Por isso, eu já deixei tudo limpinho, tá tudo em ordem. Que eu já vou apagar também. Então, é isso, meninas. Aqui tá tudo em ordem. Já prontinho pro café da manhã. Pegar já minha água, meu carregador, que eu deixei aqui embaixo. Minha plantinha tá cada vez mais gostosa, cada vez mais linda. Olha isso. Oi, meninas, ela tá ficando linda demais. Graças a Deus, tá ficando lindíssima. Agora eu vou pegar o Gustavo pra subir, meninas, que ele tá dormindo. There's not much to do when all I can is thinking about you. There's not much to do when all I can is. Bom dia, menina. Olha a bagunça que tá aqui. Já coloquei o Gustavo ali no berço, ele tá assistindo. Mais milinguida, como sempre. O desenho preferido dele. Então, eu vou já arrumar essa cama aqui pra me descer pra tomar um café, menina. Já é quase 9h30. Eu vou organizar aqui. Já desci todas as roupas. A hora que fui fazer meu detox, já desci todas as roupas. Já coloquei na máquina, coloquei as de molho. Já fui adiantando, meninas. Então, agora eu vou organizar aqui pra me tomar meu cafezinho. Prontinho, cama arrumada, tudo organizado. Não troquei roupa de cama, meninas, porque ela tá limpinha. Aí lá pra quarta-feira eu já troco. Então ficou assim tudo limpinho. O Gustavo tá aqui no berço, ó. Então é isso, meninas. Aqui fora também tá tudo limpinho. Que sábado eu joguei água do Gustavo à noite.
Eu joguei a água do banho do Gustavo aqui, ó. Então tá tudo limpinho. O dia tá maravilhoso, meninas. Olha isso. Não tá ventando agora de manhãzinha. Não sei porquê, mas o tempo tá nublado. Eu acredito, parece que vai chover, meninas. Mas olha. Ai, tá maravilhoso, né? Pra mim tá sempre maravilhoso. Com chuva, sem chuva. Com sol, sem sol. Com vento, sem vento. Tudo maravilhoso. Mas é isso aí, meninas. Meu pé de coqueiro tá coisa mais linda. Tá enorme. Eu tirei duas galhas dele de baixo, que tava velhinha, né, e caindo. Aí deixei essas. Olha como tá lindo. Tá com toda a força, né, meninas? Tá lindo. Então é isso aí, meninas. Agora eu vou descer pra tomar café, que já vai dar 10 horas. Deixa eu descer, porque a fome tá apertando. E eu já tô aqui, já coloquei, ó, uma calça. Já coloquei uma camiseta, já coloquei meu tênis. Tô aqui, meninas, ó, pronta pra luta, pra trabalhar, meninas. É isso aí. Pronta pra trabalhar, né, meninas? Olá, meninas e meninos, bom dia. Tudo bem com vocês? Eu estou bem, graças a Deus, meninas. Tava até com saudade hoje que eu vim aparecer. Ontem eu não consegui aparecer, meninas. Sem chance. Domingo, sem chance. Mas hoje eu consegui aparecer. E aí, meninas, como vocês estão? A segunda-feira aqui tá maravilhosa. De manhã não estava ventando, agora já começou a ventar, meninas. O tempo tá nublado, tá uma delícia. E aí, como que está com vocês, meninas? Vou tomar meu cafezinho agora, já é mais de 10 horas, meninas, da manhã. Gustavo comeu um danoninho hoje de manhã. A bananinha dele eu achei que não tá muito boa, por isso que eu não dei. Not much to do when all I... Coloquei umas roupinhas de molho aqui, meninas. Ó, ela sai um pouco de tinta. É roupa escura. Aí eu vou dar uma esfregada, enxaguar. Vou centrifugar na máquina, porque tá frio lá fora, o tempo tá meio embaçado. Eu vou centrifugar na máquina e vou pôr no varal, meninas. As outras roupas eu já coloquei aqui, ó. Pra pôr no varal, tá dentro desse balde. Vou pôr no varal e vou colocar as brancas na máquina pra bater. Olá, meninas. Voltei aqui já pra finalizar esse vídeo, meninas. Estou aqui comendo uma gelatina. Ainda não almocei e a fome tá apertando. Então, estou comendo uma gelatina. Meninas, o Gustavo já tá dormindo, tá lá na sala. E eu já lavei as roupas de cor, já coloquei tudo no varal, lavei a mão. Só centrifuguei na máquina. Agora tá lavando as roupas brancas. Já lavei tudo que eu tinha que lavar, meninas. Agora tá lavando roupa branca, depois falta... toalha da mesa e os guardanapos. Já deixei de molho lá no sol. Daqui a pouco é só bater. Meninas, mas é isso aí. Essa é a minha rotina, essa é a minha vida, meninas. O que vocês têm visto é a minha vida. Claro que eu não mostro tudo. Porque se eu for gravar tudo, meninas, vocês vão enjoar de mim. Se eu for gravar tudo. Porque todo dia é a mesma coisa, meninas. É a minha vida, a minha rotina. Não tem como mudar, né, meninas? Todo dia lavo, passo, cozinho. Lavo o banheiro, limpo casa, limpo quintal. Essa é minha vida, cuido do neném, né? Não tem outras coisas para me mostrar por enquanto, né, meninas? Essa é minha vida. Então é isso aí, né? Logo, logo vai ter novidades, claro, né, meninas? Logo, logo a gente vai começar a voltar a mexer aqui antes de dezembro, meninas. Antes do finalzinho do ano vai estar tudo pronto aqui, tá? Vai estar tudo pronto, tá bom? Meu marido tá terminando um trabalho aí e a gente vai pegar aqui, vai pegar pesado. Tá bom, meninas? Eu vou mostrar passo a passo pra vocês. Vocês não vão perder nada, pode ter certeza. Só continuar aí do outro lado junto comigo. Meninas, então é isso aí. Eu espero que vocês tenham gostado de mais um vídeo aqui na minha casa. Se você gostou, deixa aquele like, que é muito importante pra ajudar o canal. Se você ainda não é uma inscrita, se inscreve no canal. Se você acabou de chegar aqui agora, seja muito bem-vinda, minha família. Seja muito bem-vinda ao meu canal. Meninas, compartilhe com seus amigos e amigas, me segue lá no Instagram, no Store também. Meninas, nunca desista do sonho de vocês, insistam sempre, meninas, desistir jamais. Um grande beijo, fiquem com Deus e até o próximo vídeo.